rapaziada, eu tô fazendo as capas de válvula do pistão aí. Não é uma das melhores não, mas uma hora a gente chega lá desenvolvendo nossas ferramentas, né? Olha como é que tá ficando mais ou menos aí, rapaziada. Quando chegar no ponto, depois mostro pra vocês como ficou o detalhe do pistão e do cabeçote trabalhado, pra vocês conferir aí, ver como é que ficou as cavas de válvula aí da 99 3 milímetros, né? Ela vai para exatamente 137 cilindradas aí, rapaziada. Vai ficar brutinho, rapaziada. Olha aí como é que tá ficando as cavas. Porque tá sujo, ainda vou dar um polimento, depois mostro pra vocês como vai ficar. Falou? Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Rapaziada, finalizando o cabeçote aí, vocês podem ver. Trampo de primeira qualidade aí. A gente fez uma taxa, retiramos 1 milímetro de material aqui, ó. Vocês podem reparar as válvulas esmeriladas. Se vocês for prestar bem atenção aqui, nós fizemos o squish do cabeçote nas beiradinhas aí, bem feitinho, galera. A gente taxou para aumentar a taxa de compressão, que abaixou o cabeçote para aumentar a taxa de compressão. E ó o duto, ó. A gente enxerga a válvula do outro lado ali, os dutos de admissão. Então já colocar esse cabeçote no lugar. Pode ver que o cabeçote tá bem limpinho, nenhuma sujeira, tá? Então já colocar o cabeçote no lugar. Pistão 3 milímetros. Como falei para vocês aí anteriormente, vai para 137 cilindradas. Corrigindo, tá, galera? 137 cilindradas. E aí a moto vai entrar aí com o cabeçote todo refeito, fluxometria, taxa, pistão de 3 milímetros, comando bravo, tá? Carburador de esporte, um escapamentozinho aí, vamos dar os acertos e daqui a pouco vamos mostrar a máquina aí pronta, cuspindo fogo. Vamos lá.